Eu deixei cair, daí que vai me mandar. Ela não sabe andar nisso aí não. Aí, você que passa a marcha. Estourando a moto. Na outra está no bola era a guriazinha nova, parentinha na mesa. Não é que tá com... Fala! Aí, Motinho, essa que tem ele é automático. Eu acho que ela mexeu no câmbio. Não tá passando.